libera con la papaya. No digáis nada, no os entendería. Tenente é o Gustavo. Não era o Lucas? Vou me atender e matar aqui, ó. Quem mata primeiro? O Gustavo é quem mata primeiro, querido. É, verdade. Onde eu pego um perdidinho? Não, você matou primeiro, foi o Lucas. Eu tenho que morrer? Eu tenho que morrer? É, mesmo, você matou primeiro, foi o Lucas. Foi o Lucas. Mas então, Lucas, eu tenho que morrer? Não. Acabou o cocô. A merda já pô, acabou. Mata aqui, onde eu caí. Aqui, ó. Socorro. Tô cozinhando do Thiago. Pô, que teste de comida aqui na frente da porta da prisão. Ai! Mas pessoal, ainda tá dentro aí, fazendo. Oh, oh. Foi mal, foi mal. Perdeu um monte de carne. Que perdão? Eu, Gustavo, tinha perdido um monte de carne. Ó, vou colocar aqui a pessoa. Eu queria. Eu queria. Pra ver como é que é. Você gosta de assistir um vídeo que ninguém vai tomar no cu. Pelo menos é um vídeo. Pessoal, pessoal. É a cadê o Thiago? Cara, é o Lucas. E os policiais perderam antes, né? Que verdadeira eu. Abre logo. Aí, pessoal. Você quer uma treta, mano? Quer uma treta? Só agora não, vai! Quê? Você quer? É, né? Calma. Vai, bora, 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 vai! Vai, bora, vai, bora! Pera, Gustavo, volta! Volta, meu! Conta aí, Lucas, já conta. Volta, Gustavo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já vou eu! Nossa, quase caí na armadilha. Ai! O Lucas tá vendo! Tá vendo atrás de mim! Não, você é burro, cara. Que loucura. Você que nunca sabe a letra de mim. Eu não. Ai, porra de cuipa do caralho. Hoje. Ai, caraça. Aqui, ó. Aqui. Que é bom. Ai, caraca! Nossa, quem é que? O Lucas tá atrás de você, Thiago, se eu não me engano. Quem tá andando? Eu. Então o Lucas. Nossa, tá... quem tá andando? Minha Vitória tá andando. Ela não tá correndo. Nossa, que burro. Ai, ai. Nossa, nossa, pelo amor de Deus, cara. Nossa! Cagaram junto de mim! Foi o Thiago! Eu vi ele soltando o peido! Tu foi a Vitória! Não fui eu! Porque eu ouvi um barulho, alguém peidando! Alguém dando cu? Alguém peidando! Eu nem vou andar com a Vitória porque eu vou correr risco! Então eu nem vou andar com ela! É lógico que eu vou correr maior risco! Deixa ele! Ai, naquela turma eu não vou aí, que o Lucas já sabe! Merda. Meu Deus, Vitória. Lascou. Tchau também. Ufa. Caraca. Eu vou embora daqui. Não, não. Pô. Ele ficou preso.
achar coisa de diamante, a gente pode pegar? Não. Pode ir. E se a gente achar bloco, esse negócio pode pegar? Eu achei que... Hã? Se a gente achar bloco, essas coisas, a gente pode pegar? Ô, oh, mano, eu vou acabar morrendo. Não, tá... não pode pegar nada de bloco. Nossa, o Lucas me deu uma baita flechada. Acabou o cocô, meu peito fedor. Mano, eu não sei pra onde eu vou, tipo a cadeia. Meu Deus, essa parte onde o Lucas tá. Cara, vocês? Meus ovos. Você quebra a cena da brincadeira. Seu bando de bosta. Já falei pro Gustavo. Ninguém vai salvar o Gustavo? Coitadinho do Gustavo. Eu tô na porta da prisão. Então abre. Alguém? Tá na porta verde. Alguém? Gustavo, você, calma. Uma hora boa, já pode ser um creeper explodir isso aqui pra ele fugir.
One eternity later. Da flecha. Bater assim e aí eu fugi. Chegou, brilhosa! Na bunda. Estourou a alavanca, você quer o quê? Uxi. Ó, já conta até 10, gente. Calma, ainda tem que... Ô, volta! Já conta até 10, né? Volta! Ainda tem que abrir. Já tá aberto, já. Ainda tem que abrir. Vai logo. Vai logo, mano. Vai, conta até 10, gente. Pera aí, pô, ninguém saiu ainda. Você quer o que? Conta devagar? Do brinquedo gordo. Eita, prima, conseguiu cair. Você tá dando no shift, né? Tô. Lógico que não, né, Lucas? Eu tô dando em pé. Alô, você é o quê? Sentado? Lucas, o que tá falando aí? Não, o Lucas perguntou se é no shift. Você fala, você fica falando, tô dando normal. Não, eu ando em pé.
Você que senta o pé, não? Calma aí, eu tenho que pegar um arco, não trouxe. Bem feito. Aí, pra dá mais tempo pra nós. Peguei flecha. Só flecha. E o arco. Só arco. Esse é de novo, pai. Hã? Nossa! Nossa! Você colocou o cronômetro? Coloquei. Ah, tá. Jumento! Nossa, Gustavo, caramba! Meu Deus, hein, mano? Policial, mano, tá ali. Vocês estão aqui? Ah, vocês estão perto da lava, né? Não, não! Deixa eu ver. Ah, é mesmo, tá certo. Onde você tá, Vitória? Nossa, você tá aí? Mentira. Ah, ela tava aí desde quando você tava aí? Não, não, eu tava. Não tava não, pô, ela tava lá dentro da prisão. Não. Deixa eu ver. Fudeu. Quem é? Quem é isso aqui? O quê? Quem é? Nossa, mano! Cadê ele? Você tá onde? Você tá subindo a escada do castelo? Não. Tô procurando agora. Mano, eu vou sair daqui antes que o Gustavo me mate. Vou voltar pra você? Não. Tô até aqui. Tá fazendo Lucas? Agora sim. Pegou? Pegou lá. Que ruim! Que bicho! Olha o teu ruim, cara! Ô, aquela hora que eu te dei uma espadada, você foi pra onde? Espadada? Aquela espadada que eu te dei. Aquela hora que você tava subindo na escada, você tava bem engaixadinho atirando as flechas em mim. Não dá, tinha um cachorro. Tava assim, pô. Não, pode ficar. Quando eu tava pegando? Está, você vai tomar teu trem. Ô, não pode, hein, Lucas? O quê, louco? Você tá tirando flecha? Poxa, que louco, ó o que ele tá fazendo. Ó, olha o que ele tá fazendo, ó. Ai, que lixo! Nossa! A flecha catou em mim. Não, a flecha catou nele. Ah, que lixo!